come and live with me. Ah! Eu não sei falar igual o Robocop, tá ligado? Come and live with me. Uau, uau. Já comecei tomando direitos autorais. Seja muito mal-vindo ao canal do Arrombado, tá ligado? Que dia que é hoje? Hora certa. Hora certa. Vamos ver que hora é. Que hora é? Que hora é? Sai da frente, filha da... Eu não pode xingar, tá ligado? Pô, me ajuda aí, o Link. Porra. Ah, não. Tem que chamar ele de Zelda, né, molecão? E Zelda, me ajuda aí, pô. Porra, dá de tiração, manada. Que dia que é hoje aqui, ó? Olha lá. 16 horas. Olha aí, verão. Domingo, 18 de julho de 2079, né? Horário do Jardim do Acapulco, lá do Chaves. Come and give it to me. Olha lá, ele vai falar. Come and live, né? To live. É foda pra falar, né? Schwarzenegger. Pô, mas aí tu pergunta, caralho, arrombado, por que que tu tá escutando Terminator? A música do Exterminador do Futuro, eu também não sei, tá ligado? Entendeu? Eu sei que já comecei tomando direitos autorais. Pra ficar maravilhoso, né? Não tem o que falar, né, mano? Da franquia Zelda, porra. Né? Agora eu tô do hip hop, né, molecão? Fiquei do caralho. Vamos ver o ano de lançamento. Ó, eu vou dar um tapa nele no jogo, né? Eu não vou jogar o jogo sério, tá? Não. Eu vou simplesmente, né, tanto é, cara, que eu vou começar o jogo já com a espada pica dele, né? A espada Z, tá ligado? Do Dragon Ball. A espada do Gohan, tem então? Eu já vou começar com ela. Eu fiz a trapaça pra conseguir dinheiro infinito e pra conseguir a espada, tá ligado? Tu vai ver. Não vou deixar o trailer, clipe do jogo, não, cara. Nós já vamos começar já, né? Eu tô no começo do jogo, uma coisa é fato, né? Entendeu? Eu vou jogar ele no doping, né? No emulador. Fechou? O jogo é pra GameCube, né, cara? Tem a versão pra... Aqui, ó. Mas originalmente, tá? Ele saiu pro GameCube, né? Lá. Lá em 2003, tá aqui, ó. 2002, 2003, né? Eu lembro do anúncio dele, cara. Eu lembro do comercial, tá ligado? Ai, ai... Eu lembro do comercial, cara, do comercial. Tinha programas de televisão na época, né? Que passava o comercial lá do Japão, entendeu? Por exemplo, tinha o Mar Games, né? Peraí. Tinha um programa aqui no Guarujá, né? Chamado Mar Games. Tinha o Santa Cecília Games. Entendeu? Nele passava o trailer de apresentação do jogo. Sensacional. Lá exatamente nessa época aí, ó. Olha lá. Ano de lançamento, tá vendo lá? Olha lá. Banana. Né? 2003, vai. 2003. Eu tava com o PlayStation 2. Eu tava no auge do PlayStation 2 em 2003. Caralho, mano, ó, eu tava jogando o primeiro Devil May Cry, GTA 3, Metal Gear Solid 2, o Rigar do PlayStation 2, né? Eu tava com o Winning Eleven 6, no PlayStation 2, tava com...
Cara, tudo que era jogo bom de 2003 eu tinha pirata, né, porra. Eu tava jogando a versão pirata, né. É bem provável de eu fazer duas, né, dois vídeos pra poder, né, pra gente poder se divertir, né, cara. Eu vou andar pelo cenário, tá entendendo? Eu não vou ficar fazendo a missão. Uma coisa que eu vou fazer, cara, no começo da fase é o seguinte: eu vou procurar a roupa dele. E agora eu vou tocar só essa música aí, sabe por quê? Se eu for ficar trocando de música, eu vou tomar um direitos autorais com certeza. Nesse momento, cara, como a música ela tá remixada, não é a música oficial, original, dificilmente eu vou tomar um direitos autorais, tá ligado? Mas aí eu tenho que tocar só ela, eu não posso ficar alterando, entendeu? Cara, o robozinho do YouTube, brother, ele é muito inteligente. Caralho, foda, né? Fica aí, eu já tô enjoado de escutar ela, mas fazer o quê, né? Imagens do jogo, imagens, né? Isso aí é a versão do HD, né, cara? Saiu pro Wii U, né? Saiu uma versão melhor, né? Pra Nintendo Switch, não lembro se saiu. Não lembro se ele lançou também pro Switch. Eu sei que originalmente, cara, ele lançou pro GameCube, né? Aí eu vou te falar, eu joguei ele em 2005, é. Em 2005 eu joguei esse Zelda aí, ó, no GameCube, entendeu? Eu tinha ele, né, o aparelho. E eu consegui... Eu consegui emprestado o jogo, né? O jogo do Zelda. Maravilhoso. TV de tubo, 29 polegadas. Sensacional, né? Quando eu começar a gameplay, que vai ser agora, fecha. Eu vou começar agora, ó. Tu vai ver. A gente vai estar com a roupinha dele azul, né? Nós vamos estar com a roupa dele azul e já vai estar com a espada do... A espada Z, mano, aí, moleque. A espada do Gohan, mano. É da hora, tá ligado? Load game, tomara que esteja lá, né? Load game, isso, exatamente. Exatamente, load game tá ok. Eu tava com medo de não ter gravado, entendeu? Olha lá, ó. Arrombado, tá vendo aí? Suave, suave demais. Eu vou remover aqui as coisas, né? O espelho também, vai. Eu vou remover, depois eu volto com ele. Só pra gente poder fazer alguns comentários, né? Pra gente poder fazer alguns, né, comentários, né? Depois eu trago a facecam pra cá. Pra gente ter uma penetração sexual nessa merda. Lembrou? É... Peraí. Tá ok. Tá, vamos lá.
Demorou? Aí estamos com ele, né? Ronaldinho Gaúcho, fenômeno da seleção brasileira. Mentira, caralho. O nome dele é Zelda. Não é Zelda, não é? Não. O nome dele é Chapolin Colorado, fechou? Tá, Link, né? Estamos com o Link, observa que ele tá... É o começo do jogo, né? Ele tá com a espada pica, molecão. Olha lá, ó. Aqui, ó. Entendeu? Eu fiz uma trapaça, tá entendendo? Eu lá tô com paciência pra pegar alguma coisa aí, né? E eu fiz também o... É por isso que eu vou remover tudo, pera aí, né? Vamos primeiro explicar as coisas, né, de fato, né? Wind Waker, né? The Legend of Zelda. É isso mesmo o nome do jogo? Em produção. Aqui, ó. The Legend of Zelda The Wind Waker. Ok, ok, produção, muito obrigado nesse caralho. Tá, vamos lá, né? Eu tenho que trocar ideia com o pessoal aqui da produção, senão é foda, né? Ó, sensacional, né? O jogo tá no doping, vai travar pra caramba. Não posso falar palavrão, né? Tá. Vai travar muito quando tiver elemento de gramado, entendeu? Quando tiver elemento de grama, mato, folha se mexendo, vai travar demais. Ele vai cair de 30 FPS, porque ele vai cair para 10. O que que eu vou fazer, mano? Eu quando tiver no cenário de mato, de grama, eu vou ter que, né, passar a limbida do Away de Petrópolis, tá ligado? Ela aqui, ó. Aqui, ó. A limbida tá aqui, ó. Entendeu? Tu vai ver, mano. O computador que eu tô executando o emulador, ele não aguenta. Se eu parar o Link no meio do matagal que estiver se mexendo muito, vai travar. O jogo trava, entendeu? Eu tô esperto. Tu vai ver. Agora tá suave, né? Olha lá, ó, tá vendo? Ó. Tá suave, olha lá, tá vendo? É aquilo ali, mano. É aquilo ali, ó. É isso aí que faz travar. Isso aí, ó. Ó, aqui, ó. Esses bagulho aí, tá vendo aí, ó? Que tiver muita plantinha no jogo, cara. Não é maconha, não, caralho. Fica pensando que é maconha, porra. Ali só tem um pouco, né? Mas eu vou levar o Link pro... Tem uma plantação de maconha ali pra trás, ali, tá ligado? E a polícia falou assim: Ricardo, taca, pica lá o facão lá, ó. A espada Z, tá aqui, ó. Vai lá. Acaba com a plantação de maconha de todo o jogo do Zelda. Eu falei, tudo bem, que é a Picopon Central, copiou Charlie Alpha Delta, né? Tá ligado? Eu vou fazer a gameplay e eu vou sentar lá atrás, né? Entendeu? Eu vou sentar um pouco lá atrás, né? A gente faz a gameplay. Eu vou remover o arrombadinho, né? Arrombadinho, eu vou deixar, cara, aqui, ó, na reta do mapa, né? Melhor aqui, ó, né? Lugar bom é aqui, ó, né? Thank you.
caralho. O PC do arrombado é foda, moleque. Fica aqui, boneco. Não trava não, seu cu. Foda, né, mano? Como é bom ter um PC que não aguenta. O computador tá pedindo água, 06. Tá pedindo água. Cara, esse link é maior do que esse aqui, né, mano? Percebeu? Caralho, né? Então, o jogo ele vai travar de vez em quando, entendeu? De vez em quando o jogo vai travar. É quase sempre, vai. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pula.